e a besta romana, aquela citada no capítulo 13 do Apocalipse, na cidade dos Sete Montes, que é Roma, entrou também daquele jeitão. E então, o clero judeu continua assassinando profetas, videntes, médios e tal, como feiticeiro. E a besta romana também acabou criando a Inquisição, o maior barbarismo de todos os tempos, para assassinar os dotados de dons, profetas, videntes ou médios, como feiticeiros. Conseguintemente, dados esses fracassos e esses crimes, tinha de haver restauração. E como Jesus deixou dito quando desceu do Tabor embaixo, Pedro, Tiago e João perguntaram sobre mim, Elias. E ele disse que eu já tinha vindo e fizeram de mim o que fizeram, porque eu fui degolado 1 ano e meio antes de Jesus ser sacrificado. Mas ele deixou dito, Jesus. Fizeram isso com ele. Mas quando ele vier de novo, restaurará todas as coisas. Entreguei o espiritismo. Acham vocês na carne e fora da carne que alguém vai tirar espiritismo da história do planeta e da humanidade? Nunca! E o divinismo que eu me entregar agora com a Bíblia final, o Evangelho Eterno e Orações Prodigiosas? Vai alguém tirar isso? Pai divino, o teu dilúvio de fogo e a tua expulsão dos cabritos é coisa necessária para que, após tudo isso, o terço que sobrar, venha de fato a viver aquela divina civilização que promete em Isaías capítulo 11, e que eu e o primo Jesus não pudemos fazer há 2000 anos, porque em lugar de sermos entendidos e imitados, fomos assassinados.